Mundo dos Negócios, com Fabiano Caseca e Marcos Maracanã. Onde do Lindéia nós estamos abrindo mais um Mundo dos Negócios. Fabiano, é uma delícia quando a gente encontra produtos espetaculares nas nossas vidas, né? Olha, isso aqui é uma maravilha, viu? Tava falando pro Celso aqui, já experimentei dois, vou experimentar mais cinco, seis, entendeu? Porque o que eu experimentei é de altíssima qualidade. E eu já visitei a fábrica lá. O negócio lá é feito no capricho, Maraca. E no tem capricho, um detalhe muito importante. Esse programa, claro, é para valorizar você que está nos assistindo. Você é dono de uma indústria, de uma empresa, tem um talento, tem uma qualidade, tem um produto. Tá aí na tela para você. É só chamar que a gente vai. Fabiano, o nosso propósito é esse. Ir onde o povo está. Mundo dos Negócios. Onde tiver negócio, nós estamos chegando. Vamos mostrar para o povo como que se constrói algo. Às vezes as pessoas pensam, ô Maraca, a coisa é impossível de acontecer. Mas aqui está um exemplo de uma pessoa que construiu um produto maravilhoso e que está bombando, está fazendo sucesso. Barreiro Lindéia. O mundo é dos negócios. Rapaz, eu estou vendo aqui, ó. Brigadeiro, limão, maracujá. O Fabiano, creme de avelã está na sua mão. O Celso, ele é o dono da Galato. E você vai explorar agora esse mundo dos negócios diretamente aqui do Lindéia com ele, Fabiano. Celso, como tudo iniciou? Você me contou ali nos bastidores que você pegou a carona na criação lá do seu pai. Como isso. Que aconteceu as coisas aí? Ah, isso foi mais ou menos por volta de 93. Eu era muito novo ainda. E meu pai encontrou com um amigo dele de feira, que é antigo amigo dele de feira. Era feirante? Era feirante, meu pai foi feirante. E eles encontraram e meu pai decidiu também, ele estava trabalhando com sorvete, e meu pai decidiu também começar com sorvete. Isso em que ano? 93. 93? 93. Meu pai nunca deu nada pra gente fácil, então meu pai começou o negócio, mas quem produzia era eu e meus irmãos. Quem começou a produzir era eu e meus irmãos. Então, fomos produzindo, a demanda do meu pai foi aumentando muito. E meus irmãos acabaram começando a fazer para eles mesmos. Eu ainda permaneci mais um tempo. Ô Celso, a Galato tem um lema, né? Que a gente sabe que é sorvete, você disse que é vida, né? Isso. Qual que é o lema da Galato? Sabor sem igual. Sabor sem igual. E a gente está vendo uma gama, uma varredura de produtos, que é algo impressionante. A gente está mostrando, inclusive, imagens da sua linha de produção, com todo cuidado. As pessoas comem também pela embalagem. A embalagem isso. Também é um produto de qualidade isso. Do seu negócio, né? Né, Fabiano? Você viu aí, ó. Olha como é que funciona, né? Olha. As embalagens. Fala um pouquinho da criação dessas embalagens. Bom, tudo tem um pouquinho de mim, entendeu? Normalmente eu design, começo a criar e tudo, mas no final tem que ter o meu toque. Então, assim, pega essa tal aí pra mim. Aqui, ó, o tal. Esse é o tal? Rapaz, isso é coisa de cinema! Esse pra mim é um produto, uma marca nossa registrada. Então, é um produto. Também tem o sorvete. Tem tanto picolé quanto tanto o sorvete. Tanto picolé quanto sorvete. O ingrediente aqui criação é o mesmo. Criação sua. Criação minha. Coisa da sua cabeça. É, isso mesmo. E aqui tem também, por exemplo, esse aqui, ó. Isso aqui é o quê? Me conta um pouquinho disso esse aqui. Esse é o cone. É o cone. Ele está numa embalagem genérica, porque todo mundo sabe o que estamos vivendo nessa pandemia. A embalagem, papelão... Falta de papelão, plástico, insumos... Então a gente está com a embalagem genérica, mas esse é o Conde Zurito. Também é uma outra marca, criação minha também, tudo registrado. Ô Fabiano, você imagina, né? Surgir aqui de uma região do Barreiro, Lindéia, uma empresa que gera empregos e que tem produtos que são... deliciosos. Vários produtos. Quantas marcas? Você tem ideia de quantos? Ah, não. Tem muito. Deve ter mais ou menos... Mais de 10. Mais de 50. Mais de 50? Não está tudo aqui, não. Não está tudo aqui. Aqui é uma pequena demonstração por causa do tamanho da mesa, né? Isso. Isso é maravilhoso. Você criar algo e ver ele bombando e fazendo sucesso no mercado. Agora, me fala o seguinte, ô Celso. E a pandemia? Como é que você está se virando nessa pandemia? Te prejudicou? Você administrou? O que você fez assim para você continuar produzindo, continuar vendendo? Ó,
Para nós do sorvete, a gente não tivemos só a pandemia, então a gente enfrentamos mais ou menos duas crises, porque a gente não tivemos um verão esse ano. Ah, verdade. Porque janeiro, fevereiro não teve. Quando teve um verão, quando teve algum calor, o comércio estava fechado. Então, assim, a gente tivemos dificuldade, como acho que várias empresas, mas a gente se reinventou. Ou seja, a Galata é uma superação, está superando nessa pandemia. Isso, a gente não desiste. Ah, e você tem um produto que é uma caixinha de picolé. Vamos falar no próximo bloco sobre uma revolução de vocês. Aquele, ó, o picolé! Né? Vocês levaram para dentro dos condomínios, ô Fabiano, um produto que é uma caixinha de picolé, que daqui a pouco nós vamos mostrar ela aqui. E mais do que isso, né? Quando o produto sai da sua linha de produção ali, que vai para os seus carros, os seus freezers, né, ambulantes, os seus caminhões, ele se esparrama por essa Minas Gerais afora, Celso? Esparrama, tem bastante. Nessa linha aí, ô Maraca, qual que é a distribuição que você faz para você vender os produtos? Você vende para o comércio? Como que você faz? Conta para mim. A gente vende para hamburguerias, padarias, padaria, lanchonete, hotéis fazendo, hotéis, supermercado, lojas credenciadas. A gente atende uma. Como você disse, né? Sorvete é vida. Qual que é o slogan da Galápia? Sabor sem igual. Sabor sem igual. O Fabiano. A gente vende o sonho. Fabiano, nós vamos pro intervalo para dar aquela vontade de degustar um sorvete. No break eu vou comer alguma coisa aqui. É tomar, chupar, comer. Como é que é, sorvete? Ué, o que quiser. O que quiser. Ué, morder, o que quiser. Chupar. Ô, Fabiano, nós vamos mostrar no segundo bloco, sabe o quê? A responsabilidade social da empresa. Ó o picolé, a caixinha que é a surpresa. Tem muita coisa no segundo bloco. Chama o povo pro segundo bloco, Fabiano. Olha, não saia daí, porque nós voltaremos com muito mais informação para você. Olha, sábado, 10h45, aqui na Band. Enquanto isso, eu vou degustando aqui mais uma, um brigadeiro da Galato. A gente volta já. Com a Multimarcas Consórcios, você conquista sua casa de forma planejada, utilizando o seu FGTS com parcelas a partir de R$ 230. Adquira carro, moto ou caminhão, novos ou seminovos, pagando parcelas a partir de R$ 225. Peça já um contato pelo QR Code ou acesse multimarcasconsórcios.com.br. Se preferir, entre em contato pelo telefone 31 3036 1666. Multimarcas Consórcios, você mais perto da sua conquista. De volta aqui na Band com o Mundo dos Negócios. Isso aqui não é cenográfico, não. Isso aqui é verdadeiro. Fabiano, você está degustando aí junto com o Celso um sorvete chamado Galato, que é gostoso, é maravilhoso. Agora, enquanto vocês vão bater um papo aí, Fabiano, eu vou degustar aqui mais um pouquinho. Tem caixinha, ó o picolé, tem responsabilidade social, tem sonhos aqui no Lindéia. É com você, Fabiano. Troca uma ideia com esse rapaz agora aí, o rei do sorvete aqui do Lindéia. É claro, Maraca. Negócios é comigo. Olha aqui, Celso, e aí? A pandemia, como você está administrando para você atravessar esse momento difícil para todos nós que somos empresários? Você demitiu, você contratou, você paralisou, você fez home office. Acho difícil fazer home office, né? Não tem jeito, né? E o que, que você fez para sobreviver na pandemia? A gente fez o possível para não demitir ninguém. Teve algumas pessoas que saíram, a gente não recontratou. Mas demitir, a gente não teve demissão. E como é que é, Celso, enfrentar os grandes, das grandes indústrias do sorvete? Mas sorvetes italianos, sorvetes americanos. Os grandes fatos que são o maior desafio. Porque é muito difícil concorrer no mercado com grandes marcas, mas a gente está aos poucos conseguindo a nossa fatia. Você pensa em ampliar a fábrica? Sim. Eu vi lá que está pequeno já. Não, a gente está pondo quase que uma máquina em cima da outra. Isso, né? Tá... A gente está no limite aqui. Já deveria ter, se não fosse a pandemia, a gente já não estaria mais aqui. Agora, tem um lance interessante
nessa história toda, que toda empresa tem a sua responsabilidade social. Né, Celso? Você entregou um produto para a comunidade em troca, agradecimento à comunidade. O que foi esse produto que você entregou? Olha, a gente colocou um parquinho aqui na praça, em frente, essa sorveteria aqui na mão da família, já tem mais de 30 anos, mais ou menos. Então a gente é daqui e a gente quis fazer alguma coisa legal aqui na praça. Você pensou, falou, vou fazer um parquinho? Não, não foi. O espaço é pequeno, a praça é pequena, a gente não sabia o que colocaria que fosse um negócio legal, atraente, que atraísse famílias para aqui. Então, isso aí foi uma visita no Pará, que a gente foi visitar o Pará para buscar açaí, compra de açaí, e eu vi esse brinquedo lá no Pará. Então, eu importei isso. Quer dizer que você trouxe tudo do Pará? Trouxe do Pará. Agora, esse lance da caixinha que a gente estava falando agora há pouco ali, né, a pessoa chega num condomínio aí, com comodidade, abre a caixinha e dentro aqui, picolé, sorvete. Como é que foi essa ideia também, assim? Porque vocês reinventaram. É, no momento de pandemia, com as lojas fechadas, a gente criou essa caixinha para poder o pessoal poder levar para casa e consumir em casa, com um volume maior de produto. Então aí tem um kit com produto picolé de fruta, picolé extrusado, picolé com casquinha, picolé com recheio. Então a gente fez um kit e colocou e acabou dando certo. Aí a gente faz. É sucesso. Hoje. É sucesso. Fabiano, o mundo é dos negócios, mas o mundo é gostoso, o mundo é saboroso, o mundo é delicioso. E claro, a gente quer mostrar todas essas qualidades do povo mineiro, do povo brasileiro. Ó, ô Celso, você tem orgulho do seu produto. Aproveita a lente da verdade. Olha naquela lente da verdade ali agora. E vende o seu produto, fala sobre o seu produto, chama o povo para degustar o seu produto. O produto real é um produto feito com muito capricho, com muito amor, com muito carinho. E assim, sempre muito preocupado com a segurança alimentar, com atender todas as demandas da vigilância sanitária. Traduzindo, você tem um produto de qualidade, um atendimento diferenciado, isso. Porque você leva um produto lá na festa, a pessoa está fazendo uma festa para o seu filho, para a sua criança, você leva lá um sorvete para ele, lá na festa, leva em condomínio. E estou sabendo aí também que até em casa de famosos, aí você está colocando um negócio também, não é verdade? Você está colocando casa de jogador, de artista, você está colocando o seu sorvete lá. Hoje a gente tem o freezer na casa do Eduardo Costa, do César Menotti Fabiano, do Léo Magalhães, do Fábio do Cruzeiro, do Kênio, do Atlético, Igor Rabelo. Fabiano, o mundo é dos negócios, mas o mundo é delicioso, o mundo é cremoso, o mundo é açucarado. A gente tem uma surpresa para o nosso convidado, como sempre a gente faz, né? Claro, um artista de rua. Trouxe um presente maravilhoso para o céu. Você não tem esse presente, não. Tem, não. Só o mundo dos negócios. Nem nunca viu. Glauber da Maquita, que entre e que rufa os tambores. Glauber, vem cá. O meu caro e nobre Celso, olha o presente que ele vai te dar. Esse cara é um artista de rua que faz na Maquita. Olha lá. Gostou, Fabiano? Gostou. Eu me senti pelo sorriso. Olha lá, olha lá. É você esse aqui. Eu sou bonito. Esse cara é você. Você é bonito. Tá mais bonitinho aí, mas é você mesmo. Pode ter certeza. É uma homenagem que o Mundo dos Negócios faz, né, para todos aqueles que nós estamos dando exponencial, divulgando. Nós queremos divulgar vocês. Então, essa é a homenagem. Isso vai ficar eternamente para você. Gostou? Feito por esse cidadão aí na rua. Esse é o Glauber da Maquita. Nós estamos terminando esse programa de hoje, você entendeu? Para a gente poder degustar sorvetes de qualidade, a gente quer conhecer você. A gente quer falar com você. O Mundo dos Negócios, na tela da Band, você acessa a nossa página no Instagram. A gente vai achar você. E eu tenho absoluta certeza que nós vamos mostrar você. Convida o povo, Fabiano! Sábado, 10h45, aqui na Band, o Mundo dos Negócios. E eu espero por você. Aliás, nós esperamos você. Agora, fecham-se as cortinas e mais uma jornada. A gente vai degustar sorvete. Vamos comer sorvete junto aqui? Vamos comer sorvete junto? Aqui, ó, que delícia. Ó. Tchau! Um abraço para vocês!